Fala galera, como é que vocês estão? Tudo em ordem? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Garage to Davis. E hoje, turma, a gente está começando o vídeo aqui na Airvox Garage. Turma, vou mostrar para vocês as Kombis que estão aqui e uma prévia aí de como que vai ficar a Kombi do Tio Davis. Tô aqui com o Igor já tá dando um talentão aqui na Kombi aqui da Airvox Garage. Mas olha só como essa combinha ficou, turma. Olha a altura do bagulho. Igor, vai ficar assim? A nossa lá? Opa, vai ficar assim, vai ir pra mais baixo, hein? É mesmo? Vou 50 centavos mais baixo dela. 50 centavos mais baixo é bastante coisa, hein? É, um pouquinho, né? Cada raspada dá um sorriso, né? Então é isso aí, minha turma. Eu vou deixar aqui a Kombosa com a turma. Eles vão dar aquele talento na Kombosa. Baixar o tanto que der. Que nem eu comentei com vocês, nós vamos baixar o que der pra baixar com essa configuração que tá aqui. Com pneu 185/65/15 na traseira e 155/60/15 na dianteira. O que der para baixar, nós vamos baixar. A única coisa que eu pedi pro Fernandinho não fazer é encurtar a suspensão, porque essa roda ela tem um offset que já aparenta estar encurtada. Então eu não queria encurtar para não ficar muito para dentro a roda do carro. Eu tô aqui também com meu amigo Fábio, com esse Hot Wheels, que ele apelidou o carrinho dele de Hot Wheels. Ele acabou de fazer o trabalho aqui na Airvox Garage e eu vou pegar aquela carona de volta com ele pra casa, né? Olha como ficou a fuca dele. Olha só a altura que ficou. Se liga. Ficou muito chique, né? Montado nas 914/17 também. Os milhazinhos aqui pra dar aquele talentinho. Olha como ficou. Vou mostrar desse lado de cá. Olha só. Ficou bacana, né? Mas dá pra baixar mais um golinho ainda, viu? Bom, aqui a combinha que tá aqui, galera, também para fazer aquele trabalho total aqui de suspensão. Já arrancaram tudo aqui, tá tudo no chão. Dianteira e traseira do carro, eles já vão dar aquele talento maneiro no carro. Combinha muito louca, muito bonita. Tá aqui com a turma. E eu tô aqui com o meu amigo Fábio, que é o proprietário aqui do Hot Wheels. E o meu amigo Fernandinho. E aí, Fernandinho, vamos baixar o que dá? Ó, sem medo que sem beleza, hein? Eita, tchau, pessoal. Tchau. Então é isso aí, pessoal. Onde eu faço o trabalho de suspensão do carro é aqui com o Fernandinho, na Airvox Garage. Fica em Francisco Morato, que vocês acompanharam aí no vídeo anterior, a gente vindo pra cá. Então é só você colocar no Waze, no Google Maps, aonde for, Airvox Garage, que já tem lá cadastrado. Vocês vão chegar aqui de boa e vem aí falar com o Fernandinho, fazer aquele show. Orçamento maneiro. Ele dá aquela atenção pra vocês, porque o carro sai daqui do jeito que você quiser. Alto, baixo, meia altura, revisão de suspensão, seja lá o que for, ele faz aqui na Airvox Garage. Fernandinho, lá nós vamos baixar, hein, Fernandinho? Sem medo. Agora sem medo, hein? Vamos que vamos. Queremos que você mostrasse, Fernandinho, pra nós o facão. Facãozinho. É, o facão. Ó, meu amigo Igor aqui, ó. Igor, que ele tá dentro do carro, hein, Igor? Opa, vamos deixar baixo naquele naipe. Ah. Chão. Olha aqui, galera, o facão que a gente vai colocar lá na Kombosa. Esse é o facão, só tá faltando o parafuso aqui pra gente montar o conjunto. Mas com esse deslocamento aqui, de imediato a gente já consegue aí 8 centímetros de cara. 8 centímetros? É, sem alterar lá, vamos dizer assim, a torção da barra, né? E aqui nós vamos conseguir descer ainda uns 12 a 15 centímetros com o ajuste, né? Que vai fazendo isso aqui, esse movimento. Vamos dizer que, basicamente, nunca a gente vai chegar aqui. Uhum. Mas nesse meio termo aqui já vai ficar aí uma altura bem considerável, né? Vamos dizer assim. Muito bom. Fechou de bola. Vai ficar muito maneiro, né? Fica bacana. Aí vamos fazer lá a instalação de catracas, né? Que é aquela... Vamos dar uma olhadinha nas catracas aqui, galera. A catraquinha é naquela qualidade modelo dentão, né? Bem reforçada, bem segura, né? Show, Fernandinho. Que suspensão, direção e freio não tem essa, né? De é, inteiro, isso, né? É verdade mesmo, Fernandinho. Mas suspensão, direção e freio. Ou aqui, ó, galera, só a catraquinha. Muito top. Queria ver um quadro, Fernandinho. Mostra um quadro para nós. Então, nós temos aqui a pronta entrega, os quadros de Fusca, né? Temos aqui o embuchamento 3 centímetros com duas catracas. A diferença tá aqui, ó, nessa torre aqui, seria original, embuchamento. E quando a gente faz a encurtada que nós trocamos a torre. Ah. Aí se a gente vê nas dimensões aqui, é uma diferença considerável, 3 centímetros, né? Bacana. Igual aqui no projeto do Fábio. Do Hot Wheels do Fábio. É, nós fizemos 3 centímetros, colocamos uma catraca só, porque ele quis colocar a manga deslocada. E... Ah, deixa eu virar pra cá por causa da claridade. Senão dá... E colocamos a manga deslocada da Emp. Show então, de bola. Já rebaixou aí. A ideia aqui dele também, se bacana, ele quiser, hein?
rebaixar mais, ele vai conseguir, tranquilo. Muito bom, muito bom. E muito em breve, eu tava conversando com o Fábio, né? A gente vai tirar esse pisquinha daqui, colocar o piscão nesse carro, vai ficar muito maneiro. E aí já transforma o carro total, né? E para vocês acompanharem, galera, esse carro aqui, ó, vai passar por uma transformação aqui dentro. Olha lá, ó. Tá fazendo a interna lá no nosso amigo Adriano da Ragway. Logo, logo o carro vai estar daquele jeito, turma. É isso aí, minha turma. Então a gente tá aqui na Airvox Garage hoje para deixar a Combosa. A Combosa vai sair daqui naquele estilo, arrastando no chão. Eu vou mostrar mais um pouco da Kombi que tá aqui do Fernandinho, que tá com a roda 14 baixinha, para vocês terem uma ideia de como que vai ficar a Combosa do tio Davis. A galera já tá aqui dando aquele talentão. Eu esqueci o nome do meu amigo ali, ó, que sempre me ajuda aqui, Gabriel. Ó. Gabriel tá ali dando aquele talentão no carro. Olha só, o Igor tá aqui. O Igor, olha lá, hein, aquela responsa, hein. Opa, o cara fica pronto, dá aquela lavadinha. Eita. Deixar no brilho, pra sair daqui já. Olha só, galera. Pronto pro rolê. Cada raspada é uma alegria, Igor? Cada raspada é um sorriso. Cada... Tem dó, não pode ter dó. Se tiver dó, não baixa, né? Se tiver dó, não baixa. É isso aí, minha turma. Então é isso aí. O pessoal aqui da Airvox Garage é muito receptivo, gente boa demais. Vou deixar aqui a Combosa com a galera e nos próximos... Bom, essa semana a gente vai ficar um pouco sem vídeo com a Kombi, né? Porque a Kombi vai ficar encostada aqui com eles um bom tempo. Bom tempo não, tempo suficiente para fazer aquele trabalho. Mas a gente... A frequência diária de vídeo que a gente tem soltando com a Kombi não vai ser possível, porque a Kombi vai ficar encostada aqui para fazer aquele trabalho de suspensão. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado desse, né? Olha lá. Olha, acompanha como é que tá a altura dela agora, pra gente ver como que vai ficar. Vai ficar muito bacana, né? Não posso deixar de falar também dessa combinha corujinha, né, turma? Olha só que linda que tá ela, né? Muito bonita a combinha. Tá com safari aqui na frente, tá bem bacaninha. Olha só. Tá no estilo a Kombi, né? Pena que o valor dessas combinhas hoje em dia tá muito caro, né, turma? Tá difícil comprar uma combinha num preço bacana, né, ultimamente. Tá bem difícil. Mas essa aqui tá bem legalzinha. Estruturadinha, bem alinhada. É o que precisa ter na combinha. Ó. Muito bonito. A gente gosta, né, desses carrinhos. É muito bom, né? Galera, então, já se inscreve no canal pra você não perder nada. Acompanha a gente aí nos próximos vídeos, que vai estar muito bacana. E eu espero vocês no próximo vídeo. Um grande abraço, fique com Deus. Até mais. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you.